levar as facas para afiar na cristofalina. Matrix dentro do sistema. Uma faca de carbono já está neste estado. Vai lá ver o teu carro. Vai lá ver o teu carro. Rui foi trancado hoje em Lisboa. Onde vai a pessoal? Já acordei. O Rui chegou, está à minha espera lá em baixo. E vou ter com ele agora porque vamos lá levar as facas para afiar na Cristofalini. Vou agora, tenho que estar aqui a correr. Para levar aqui a nossa faca japonesa. Nossa faca, se vocês ainda não viram esse vlog, a faca mais afiada do mundo está lá em baixo, foi um dos primeiros vlogs a lançarmos e vou descer agora. E tenho que levar também as faturas. Já tenho aqui as faturas e vamos agora descer. Prontos, agora vou ali a doutora Alice, que é aqui mesmo em baixo, que é a nossa contabilidade, e vou lá entregar as nossas faturas. E a frase de elevador é: não desistam. Já entreguei as faturas. Vou agora aqui esperar pelo Ruivo. Ele já deve estar a chegar. Então vamos passar ali naquela papelaria porque ele tem uma coisa da Vinted para entregar. E pronto, até já. Hello. Ruivo já está aqui a vir. O coitado do rapaz. Kirill. Seu pano vai, Ruivo. Vês? Vês? Cumprimenta aí o pessoal. Kirill. Olá. Craigie, mano. Como é que é, rapazes? Estamos aí prontos para mais um dia. Já ouvi dizer que o Américo esteve a limpar lentes e a não explicar-vos nada acerca das lentes. Eu expliquei, rapaz, expliquei. Yeah, by the way, o que é que acham desse par? O que é que acham desse par? Ai, Matrix. O que é que acham desse par? Matrix dentro do sistema. Fora do sistema. Também. Não, mas já. Vocês não viram a passar aqui? Eu fui ali à Dona Alice agora para deixar as faturas. Foi, só tem aqui agora entregar isto ali à Vinted. Bora ali. Yeah. Rapazes, hoje qual é a dica? Vou ter que ir buscar as minhas facas que estão a afiar na oficina Cristofalini. Já deixei lá há algum tempo, tenho que ir lá buscá-las agora. E tenho que tratar da minha faca de carbono também. E, que está aqui, exato. Como podem ver, a minha faca de carbono já está neste estado. Já está neste estado, está lastimável. Está mesmo. Então é isso, temos que ir tratar dela. Já vos sabe. Já viste o nosso comprimento novo? Tá. Tá bem, tá fixe? Tá bem, viu? Não tá bem clean? Vou te ensinar. Assim, fecha, abre, fecha. É? Tá bem. Bem. Mas mais rápido. Vai. Vai. Pau. Yeah. Mano, ontem estive a ver um filme que chama-se Como Tudo Acaba. Eu acho que já viste. Mano, eu estive a ver esse movie e eu tipo fiquei a imaginar, imagina se acontece connosco, mano. Mas tipo na nossa perspectiva, estás a ver? Tipo eu, tu, a Dasha, o Casaleiro. Sim. Tipo Majestic, tipo estamos não sei o que, a fugir, a tempestade e o caralho. Imagina só esses mambos, mano. Fogo. É mesmo bué da louca, eu curti bué. Estive a ver o filme, mas depois quando eram tipo meia-noite, foi logo dormir, estás a ver? E continuei esta manhã de ver. Eu já tinha visto, só que não me lembrava do filme. E agora fui ver outra vez que era para me lembrar como deve ser. E curti mesmo bué. Isso não acontece, há filmes que eu já digo, já vi, mas não prestei bem atenção. Tipo, desperdicei o filme completamente. Agora vamos só ali à papelaria entregar esta roupa da Vinted. E vamos arrancar para Cristofalini, facas afiadas. Já agora, rapazes, se vocês quiserem saber qual é que é a minha loja da Vinted, onde eu tenho a venda roupa antiga que não uso. Link na descrição. Link na descrição. Pessoal, se o Rui for trancado hoje em Lisboa, olhem como é que ele está estacionado. Olhem só como é que ele está estacionado. What? Tu estás fora, bro. Olha lá. Mano. Tu estás... Isto é prestes a sair. Mano, Rui, a sério, vão-te trancar o carro, meu. Não. Anda cá a ver deste lado. Estás fora, bro. Ele está a dizer que está dentro. Olha o gajo. O Matrix tipo vai escapar da Câmara Municipal. Mais um dia, né? E aí? Estás a dar o curso, senhor. Sim, estamos a dar o workshop. Olá, e aí? Como é que é? Tudo bem? E aí? Já conheces a minha namorada ou não? E você? Não.
Ah, não conheces? É das da minha namorada, é o querido irmão da minha namorada. O seu patrão, o chefe dessa malta, sabe que alguém tem que ter juízo aqui, né? Tem que ser contigo, porque o resto... E aí? Viemos aqui fazer uma visitinha. Pá, tenho andado sempre para o mar. Empresários, sucesso. Mas como é que é isto? É, a vida é difícil, sim, eu sei só é de fato, mas... Pois, só para contar dinheiro leva um tempo. Diz-me se esta faca está muito má. É, para ficar ruim ela tinha que dar uma melhorada. Olha, sabes o que é que aconteceu? Eu tratei-a, mano, tratei-a como... Como uma filha. Diamante mesmo. Sim. Sabes o que é que me lixou? Jantar de anos, cozinhei para toda a gente, estavam a tratar da louça. O que é que fazem? Pegam na minha faca de carbono, enfiam para dentro do lavatório da água, deixaram-na lá. E eu, onde é que está a minha faca? Onde é que está a minha faca? À procura, até que ele encontrou, tira-me assim a faca debaixo da água. Eu, não. Não. E eu, mano, tentei esfregar isso, tirar isto, ficou tudo coisa. Pronto. Bom, eu vou afiá-la agora então, aproveitando que eu já estou ensinando a Cláudia a afiar. Ok. E daí, em vez de eu ir afiar essa aqui, eu vou afiar tu então. Top. Você pode pegar e trabalhar com ela assim, pinçada, que é o jeito de corte. Certo. Né? Como você trabalha com ela assim, né? Uhum. Ou você pode trabalhar com ela assim. Uma isso é muito pessoal, tá? Tem gente que gosta assim, tem gente que gosta assim. Depende dos cortes. Depende da situação, tá? Então assim, polegar e indicador, ou polegar e indicador, tá? Sempre colocar a faca numa posição reta com o braço, ó. Tá vendo que vira uma peça só? Fica alinhada com o teu braço. Se você tiver de frente para a pedra, automaticamente ela vai formar um triângulo. Afiar na diagonal é sempre mais vantajoso do que afiar com ela na paralela. Na paralela sempre vai dar variação, tá? Ela sempre vai desandar. Então, quando ela estiver na diagonal, vai sempre funcionar muito mais fluido o movimento. Ela vai descer muito melhor, ela vai correr muito melhor, tá? Então, assim, de novo, polegar, indicador, triângulo, tá? A altura, você mede assim com o dedo mesmo, tá? Não existe uma ciência exata, é um ângulo ok. As facas japonesas dá para afiar com elas mais deitadas, tá? Mas um ângulo normal é um ângulo aí de 1 centímetro de altura da lâmina, mais ou menos, um pouquinho para cima, um pouquinho para baixo. Essa aqui a gente vai afiá-la bem deitada para que o ângulo fique bem agudo. Polegar, indicador, triângulo, altura e eu vou descer. Então é como se fosse uma moeda de 2 euros aqui embaixo, ó. Ela fica bem deitada. A mão de apoio sempre em cima de onde está a pedra, não na ponta e nem na base, sempre em cima de onde está a pedra e sempre do meio para baixo da faca. Se você colocar os dedos para cima, ela vai desandar. Tá bem? Então aqui e aqui. Movimentos curtos até o teu braço perceber a situação e você criar uma memória muscular. E eu vou fazer aqui só uma passada pra gente ver o ângulo. Pronto, tá bem fininho, tá vendo que já gerou uma linha branca ali, né? Então eu vou deitar ela mais um tiquinho ainda, ó. Vou deixar ela bem deitada. E afiar com o melhor, portanto tem que reportar isso. Eu ia mesmo te ligar, cara, quanto as facas estão ali fazendo aniversário. Não, eu sei, imagina, eu estava constantemente a dizer, amanhã temos que ir lá, amanhã temos que ir lá, amanhã temos que ir lá. Pois havia sempre qualquer coisa que nós tínhamos que fazer, ou tínhamos coisas e acabámos por não vir. Mas desta vez já arranjei um tempinho. Hoje era também para não vir, tinha que ir tratar de uma cena do carro. Não sei se sabes, o meu carro agora parece uma berinjela. Sim. Está roxo e... Ficou fixe. Pá, e a cena é que hoje era suposto ir à oficina fazer uns retoques e umas coisas que ele quer fazer novas ao carro. Mas ele acabou por dizer que estava muito ocupado hoje na oficina para passar lá amanhã. E eu disse, então olha, nem é tarde nem é cedo, hoje vou lá. Teve um outro gajo aí já que fez o carro da cor do teu também, não teve? O roxo por acaso não veio. Andei vendo, passou aí na frente esses dias atrás. Eu olhei e falei, olha. O roxo. É, e dava pra ver que tipo, não era uma cor original. Sim. Epá, roxo não, por acaso não. Eu que estou bem em cima dessas coisas, não vinha um roxo. Sabes de algum roxo? Rap roxo? Não. Eu lembro-me que o Windows fez um rap roxo há muito tempo atrás, mas foi no I8. Foi no I8. Já, yeah, no I8. Eu acho que é um bom. Mas é um roxo diferente que ele fez. Sim. Está de volta. Está de volta. E agora? Rapaz, vocês não estão bem a ver qual é que é a sensação de utilizar esta faca pela primeira vez. Tipo, chegar e sentir... Oh, eu estava aqui a dizer, a partilhar com eles. Ah. É a primeira sensação que eu tive a utilizar esta faca na cozinha. Foi magnífico. Eu, tipo, vocês... É que a gente estava conversando antes, a faca de carbono, ela realmente ela te entrega um... Eu acho que o pimento decidiu cortar-se primeiro. Isso o pimento ficou bem? Olha, se calhar abre-me já, estás a ver? Mano, que cena. Foi tipo, eu nem fiz força, pousei e aquilo tipo... Pss, yeah. E eu... Ai, não. Cortaste uma vez? A experiência... Já, é verdade, cortei a unha. Eu também já me cortei. A unha, porque eu sei cortar merdas, né? Sim. Não tinha ido o dedo. E estava assim, pum, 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 e aquilo encrava na unha. Eu cortei mesmo.
Ele cortou-se mesmo, já. A mim cravou na unha. Tipo, cortou a unha. Tipo, what? É, pois. Isto é incrível. Não, é mesmo, é mesmo. Isto não estava habituado a usar estas facas, eu estava habituado a inox. Que é uma linha muito mais grossa, não é? Um fio muito mais grosso. Esta é mesmo. Isto é mesmo. Não, tem... Sabe aquela faca que eu te mostrei que é muito difícil de afiar e tal, que eu estava te mostrando aqui? Tem uma faca que eu estava mostrando para ela. O cozinheiro, ele está em Luxemburgo hoje em dia. E ele me trouxe essa faca e ele falou: cara, eu comprei essa faca e ela é falsa, eu não consigo afiar ela. Eu expliquei para ele que não era. Que ela realmente era uma faca muito dura, mas é uma faca incrível. Né? E daí afiei ela, entreguei pra ele e falei: cara, cuida. Que é, né, você trabalhou com ela cega o tempo inteiro, ela já não é mais a mesma coisa. Ele, ó. Trabalha com essa faca, velho. Sim. Olha o teu carro. Aí ele pegou. Vai lá ver o teu carro. Não é nada no meu carro, mano. Vai lá ver o teu carro. Ele estacionou muito mal. Onde é que você deixou ele aqui? É que eles aqui passam a ver logo o carro, vão lá logo trancar. Não é isso, ele deixou fora do lugar. Fora, o carro está assim na diagonal. Não deixei fora. Ó, segura aqui, assim. E entretanto ele. Assim. Yeah. Daí corta de baixo assim e vem subindo. Não, não começa. Ah, queres que eu corte de baixo? Tá bom. É, daí você corta mais vezes. É. Espetáculo. Podia cortar um pedaço do dedo, isso dá um clique pra caralho. Faca incrível, meu. Que linda, mano. Que linda, que linda. Esta faca é linda mesmo. Até grande presentinho, juro-te. Agradeço-te imenso por este presente, é incrível. Muito obrigado, foi um prazer. Eu ia falar passem com o tempo, sozinho. Né? Temos que fazer um vídeo em que tu me ensinas a afiar. Oh. Portanto, isso era uma coisa muito fixe. Eu tenho uma ideia. Depois a gente conversa. Tá bem. Manda só mandar as mensagens. Tá. Tchauzinho. Tá? Então vá, por sair. Até já, beijinho. Obrigado. Tchau, tchau. Bem pessoal, temos as faquinhas prontas e afiadas. Já estou com vontade de cozinhar outra vez. Vais fazer TikTok hoje? Hoje vou gravar um TikTok com a mãe da Dasha. Hoje? Uhum. Ok. Bem pessoal, este foi o meu dia, espero que tenham gostado. Aproveitem esta semana que vocês vão ter bué de conteúdo do Américo. O Américo está aí a vir com força também, que ele vai fazer cenas dele. E eu decidi dar-lhe esta semana para ele se apresentar também um bocado a vocês e ficar em primeiro plano também para vocês o conhecerem. E este vídeo chegou ao fim, espero que tenham gostado. Like, comentem, subscrevam, ativem as notificações porque estamos a dropar vídeos todos os dias. E fiquem vivos para o próximo, seus cães. Pronto, já estou aqui a cozinhar. Estava aqui a ver o nosso vlog que saiu hoje, está bem engraçado mesmo. Estou aqui a fazer o nosso franguinho, nossa massa e acho que vou adicionar também um bocadinho de nata aqui. E já vos digo como é que vai ficar. Já adicionei as natas. Olha gajo, chefe. Massa já está a borbulhar, chefe, ficou desfocado. Massa já está a borbulhar. E já está a ficar aqui tudo sabores. Já está a ficar. Ai, sabores. Ai, vida. Ai, sabores. Ai, está com um bom aspecto. Quando tiver tudo chincha, eu vou-vos mostrar a ver como é que ficou no prato, bem bonito, bem explícito. Bem explícito. Já dá água na boca. Fiz uma massa rápida, pessoal, porque eu. Daqui a bocado tenho que entrar em live, também não estou assim com tanta fome, que almocei bem. Então só vou comer aqui essa massinha com frango, tinha um bocadinho de natas e tal. E yeah, pessoal, o que acontecer depois eu vou voltar. E yeah, só para vos deixar curiosos, o que é que eu vou fazer nas minhas lives. Tenho que entrar nas lives, pessoal, tenho que entrar nas lives. Porque, epá, não sabe o que é que vai acontecer. Até amanhã, pessoal.